tá aí, pessoal? Tudo certo? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Hans Joseph. Um videozinho aqui, galera. Básico mesmo aí, mas mesmo para mostrar aí um outro serviço que eu fiz um tempo atrás. Eu retornei aqui agora no mesmo local, né? Abrindo aqui, aproveitar o material, hein? A galera pode ver aqui embaixo, aqui, ó. Tem uma lagoa aqui, ó. Mas eu vou mostrar melhor ali, não sei se a galera lembra. Essa lagoa foi eu que fiz há um tempo atrás, hein? Não sei se foi início do ano ou se foi no passado que eu fiz, agora eu não lembro. A intenção do vídeo mesmo era mostrar essa lagoa pronta, hein? Não é bem uma lagoa, né? É um açude. Chega a ser uma lagoa que não é tão grande. Tô fazendo outra mais embaixo ali. Essa outra que eu tô fazendo é maior. Essa outra dá umas três dessa daí que tá pronta. Quando sobra um tempinho, dá uma praticada, né, galera? Pra não perder o costume, né? Ó, galera, a lagoa aí, tá vendo? Show de bola, tá cheinha, encheu logo. É muito gratificante, você
poder voltar no fazer um serviço e depois voltar e ver o resultado, né? Eu fico muito contente com isso. Por isso que eu tento sempre fazer o melhor possível. E é graças a isso que eu tô de volta aqui, né? Prestei um bom serviço, o cliente gostou e chamou de volta, né? Abrindo aqui um pouco a estrada e depois eu vou dar um corte na beira dessa lagoa ali. Vou abrir ela um pouco pra cá e pra aproveitar o material pra gente poder fazer o aterro da outra lá. Essa daqui eu fiz praticamente toda com lama. Eu rebaixei o fundo e fiz toda a lateral dela com lama. Depois de um tempo que deu uma secada, foi feito um outro serviço aqui, daí sobrou um barro lá, daí o cara jogou por cima ali um pouquinho. Aí essa lá, o cliente não quer afundar muito no meio. Então a gente tá levantando lá a barragem dela, né? Não é bem a barragem, né? A lateral, tapume. Cada região aí fala de um jeito, né? Aqui um pouquinho, vou mostrar pra vocês ali. É isso aí, galera. Fiquem todos com Deus. Deixe de dar o like. Quem não é inscrito, se inscreva. Um abraço a todos. Fui!